mais um videozinho. Estamos indo ali numa lagoinha. Dia de encontro hoje. Hoje estou indo cedo e sozinho. São 7h20. Geralmente eu vou depois das 8. A moto tá no grau hoje. Tem aqui no lava rápido pra tirar a sujeirinha. Tá zero bala. Segunda-feira trocar o óleo da bichinha. Tô trocando agora de 3 em 3. Já tá com 9.100. Segunda-feira sem falta eu mando o mecânico arriar esse óleo e colocar um óleo novo. E na próxima eu troco com 12.000 na revisão. Esquengona já tá aqui, velho. Esprema de tromba, que nem diz os paulistas. Devagarzinho aqui, sem pressa, tá cedo. Tem pra quem andar nas carreiras. Lembrei também agora que o pneu tá com aquele limpa pneu que os caras colocam, que é uma espécie de óleo aí para deixar o pneu brilhando, a lateral do pneu. Canso de dizer quando eu mando lavar fora, não lave essa moto nem com produto e nem passe limpa pneu nas rodas, porque escorrega. Teve um dia, a primeira vez que eu mandei lavar, o cara deu um banho de vaselina na moto. Aí quando eu saí do lava-jato que fui apertar o freio, cadê freio? Voltei lá, fiz o cara tirar toda a vaselina dos discos de freio. Dizem que vaselina é bom e tal, para as borrachas e tal, não resseca, limpa bem e tal, mas porra, nos discos de freio é foda.
quebra. O cara pegou e tirou com um pano, depois passou detergente. Fez um processo danado lá para retirar. E não ficou 100%. Depois foi com o tempo foi que foi esquentando e tal, e a vaselina foi saindo. Toda vez que eu lavo eu sempre lembro de mandar os caras não passar produto nenhum. Ó, o Lance GT. Quando eu vejo um Lance desse, eu só lembro do Velozes e Furiosos. Aquele mais Velozes e mais Furiosos, que foi o carro que o Brian usou, né? Aquele Lance Evolution amarelinho, dourado, sei lá. Quem liga. Falou, galera, finalizar o videozinho, atender aqui o telefone, até o próximo vídeo.